Agora eu já explico, pessoal. Prestem atenção. Eu devia ter trazido os cabos pra chupeta. Acho que é um Harvest Scout. Como foi que chegou aqui? Não aqui na montanha, aqui na Austrália. Esse enigma fica pra depois. Primeiro vamos levá-lo pra uma garagem quentinha. Eu tava certo. É mesmo um Harvest Scout. Mais raro do que um Yeti. Deixa que eu vou trabalhar nele. Te chamo depois. Então, a minha ideia é a seguinte. O que vocês acham dessa série que eu estou pretendendo fazer? Ó? Esse carro ele era de celeiro. Ele estava abandonado. E ele era da classe D. E eu estou tunando ele. E vou levar ele até a classe S, S1. E vou tornar ele competitivo ao ponto de ganhar 3 estrelas na montanha agora, na série Na Neve, no Horizon 3. Então, é uma proposta diferente, né? Aquele carro respeitando os clássicos, né? A origem do automobilismo. Então, fazer com que ele ali, ó, da classe D, torne tá ali, ó, novo na classe S1. Vou mostrar que tem como ganhar. Vamos lá. Olha só. Ali, ó. Mito Lipão Gamer ali, ó. Passando por eles. Vamos que vamos. Imagina, olha ele fazendo frente aos carros da classe S1. Tirando onda aí, até deu uma buzinadinha. Sai da frente, vamos lá, vamos lá. Então assim, se vocês acham que é legal isso que eu estou fazendo, ó, pegar um carro de celeiro, tunar ele e botar frente a frente no stop. Então um carro que até então era lixo, considerado lixo, e ao luxo, obtendo 3 estrelas. Essa corrida então, a meta tem que acumular 8.000 pontos de habilidade na corrida, né? Então, se por acaso ele tiver uma batida que derruba a velocidade, a pontuação de habilidade ela interrompe, então tem que ser consecutivo. Ó, já consegui completar. E aí agora é só administrar e ir pra frente deles e no primeiro lugar. Para ter 3 estrelas tem que ficar em primeiro lugar e atingir o objetivo da meta, né? Nesse caso é os 8.000 pontos. Como eu já atingi os 8.000 pontos, agora é ir para cima e vamos ver. Olha aí, ó. Olha só, um carro de celeiro classe D fazendo frente às classe S1. Porque o fácil é fazer um carro top, né? Mas agora carros assim, olha, que já tem então abandonado, ó, no final da corrida. E agora eu vou mostrar, ó, que tô conseguindo, ó, vou fechar. Eu vou mostrar que isso não foi o acaso, ó, vou fazer uma segunda vez, uma segunda corrida, chegando em primeiro lugar, para mostrar que realmente, olha, ó, carros S1, todos S1. E esse carro de celeiro eu vou provar que dá de ganhar, vou fazer a segunda corrida. Assistam aí, curtam, compartilhem. Então, qualquer comentário aí é válido, incentivem aí se fizerem essa série de carros de celeiro fazendo frente aos poderosos aí. Mete o dedo aí, vamos que vamos. Ó, vamos ver a roleta que vem. Ó, dá pra brincar. Olha lá, ó. 3 estrelas. Terminar a corrida, vencer a corrida e ganhar os 8 pontos de habilidade. Segunda tentativa, a prova real. Segunda corrida, pessoal. Carro de celeiro fazendo frente aos top. Olha lá.
Vou deixar vocês assistir aí, não vou falar nada agora. Vou ficar quieto aqui. Podem ver que ele assim, ó, consegue segurar mesmo, ele fica bem. Tem uma aceleração boa, uma tomada. Já tô à frente já. Agora e notem aí, ó, que os pontos de habilidade eu não consegui acumular ainda. Então não adianta chegar em primeiro e não conseguir a pontuação lá, dos 8.000 pontos de habilidade. E nessa corrida foi assim, ó, tava complicado, então vale a pena assistir até o fim, porque chegou no último instante, mas até não sobra, mas foi no final. Isso eu fiz ontem, pessoal. Ontem eu joguei e tive essa ideia, né, de fazer tá, o carro que até então eu tinha ganho ele, né, comprado ele abandonado. Resolvi tunar, fiz essa corrida. Depois disso é que eu não cheguei a gravar, eu fiz a corrida no modo online, também é uma outra proposta, comentário aí, se acharem interessante, é fazer a corrida, eu fiz a corrida online e por 2 vezes eu completei, né, a competição, fiquei em 4º lugar. Com esse mesmo carro aí, ó. Também fazendo frente aos caras top lá. Olha só. E aí é apenas um gostinho aí, ó, para vocês para ter a visão em terceira pessoa, né? Para quem gosta de ver o carro, tá aí a prova de que um carro de celeiro tá aí incomodando aí os grandão aí, ó. E notem a facilidade de conseguir passar no erro pra eles, olha só. Então é isso aí, ó. Quem gostou da ideia, da proposta de fazer essa série de carros de celeiro tornarem competitivos, compartilha aí.